Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, Pai, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós o corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. A hora em que ele se entregava, para que o variamento de sofrer a morte, tomou o pão, e dando graças, partiu, deu ao seu discípulo, dizendo: Comei todos, comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu ao seu discípulo, dizendo: Tomai todos, tudo bem, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e damos a salvação. E damos graças, porque nos admitiste da vossa presença para nos servir neste santo mistério. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, de modo particular os familiares do Sr. Agostinho e da Sra. Alcina. E todos aqueles na vossa misericórdia a partir deste mundo, admitidos na luz da vossa presença. Tenha misericórdia do nosso Senhor e dai-nos a graça de participar na vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, nossa Mãe, o Senhor do Amparo, os bem-aventurados apóstolos, todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Como irmãos e filhos de Deus, vamos rezar agora com muita fé a oração que Jesus nos ensinou. Cantamos.